Olá pessoal do nosso canal, tudo bem com vocês? Nosso canal chegando com mais um vídeo. Esse notebook, ele é novo, IdeaPad 320, ele liga e desliga ao mesmo tempo. Dê uma olhada aqui no que está acontecendo com esse notebook. Pressionei o botão power dele e ele dá uma tela rapidamente, mostra o logotipo, diz que vai iniciar, mas não está iniciando. Geralmente quando passa aqui na loja esse problema, eu sempre desligo o teclado. Então nós temos que abrir esse notebook, desconectar o teclado e depois fazer uma ligação direta aqui na chave de segurança. Fique com a gente até o final. Nós vamos precisar somente para abrir esse notebook uma chave Philips, e para fazer a abertura lateral nós vamos precisar de um cartão tipo de crédito para não perfurar a sua carcaça. Tem muita gente que usa faca, mas faca perfura a sua lateral, a não ser que você tenha uma habilidade muito grande. Vamos aqui, nós vamos ter que remover 13 parafusos nesse notebook. São um total de 13 parafusos. Nós vamos ter que remover para depois tirar essa tampa. Vamos vir com a chave Philips e vamos remover todos os parafusos. Tomar muito cuidado para vocês não perder esses parafusos. Esses meus parafusos aqui eu já deixei até frouxo, para poder facilitar aqui a desmontagem dele. Hoje na loja já foram dois notebooks desse aqui da Lenovo com um problema diferente. Um chegou com a HD queimado, eu fiz logo um upgrade colocando um SSD. Vocês removam todos os parafusos. Esse notebook aqui, ele tem uma tampa de gravador, mas não é gravador, isso aqui é somente uma tampa. Se você quiser botar um leitor interno, você pode colocar. Tiram essa tampa aqui, botam um leitor interno e somente remove somente esse parafuso, se for o caso de trocar somente o gravador. Tiram esse parafuso e puxam aqui. Aí vocês não precisam tirar todos os parafusos para a troca desse gravador. Ok, agora nós podemos tirar essa tampa aqui e vamos vir aqui com um tipo cartão de crédito. Nós vem pela beira dele, ó. O meu já está até um pouco solto, que eu deixei solto para facilitar. Nas suas laterais, e vocês levantam a tampa. A tampa, ela sai inteira. Agora, vocês somente... vocês levantam essa travinha do teclado, vocês levantam ela para trás, levantou, e vocês tiram para trás agora esse cabo flat, que esse cabo flat fica solto, ok? Esse notebook aqui já foi resolvido, vou deixar ele no lugar. No caso aqui é só levantar a trava e puxar esse cabo flat para trás, que ele vai ficar solto. Depois vocês desçam essa trava novamente, ok pessoal? Vamos então fechar esse notebook. Colocando sempre a tampa na mesma posição. É somente agora vocês apertar. Vocês colocar a tampinha de enfeite na sua lateral novamente. E você pegar todos os parafusos agora e vir sentando aqui um a um. Vamos então colocar os parafusos. Agora nós vamos vir com um clipe bem fino, para a gente dar um toque agora aqui na trava de segurança. Vamos vir aqui na lateral, pelo lado aqui do carregador. Nós vamos vir aqui nesse botão aqui. Vocês vão ver que vai acender. Vamos dar um toque. Acendeu. Vocês podem notar então que o erro desse notebook, ele está somente no teclado. O teclado está em curto. Que se continuasse ele ligando e desligando, aí você ia saber também que o seu teclado estava bom. Mas como ele permaneceu ligado agora, não está mais desmanchando, né? Aí vocês podem saber agora que o problema de vocês estão no teclado. É só vocês fazer a troca do teclado, comprar um teclado para o notebook Lenovo IdeaPad 320, fazer a substituição. Abre eles, aquela travinha você levanta, coloca o cabo flat, desce ela, fecha,
e você usa seu notebook numa boa. Ok, pessoal? Então esse notebook aqui passando com muitos problemas na loja sobre teclado e sobre disco rígido. Então nosso canal passou mais um vídeo para você de solução de problemas sobre notebook Lenovo IdeaPad 320. O nosso canal volta amanhã com dicas, truques e macetes. Fui, tchau, pessoal!